O meu nome é Cissa Muros. E existem dois valores na minha vida que são extremamente essenciais: respeito e responsabilidade. E ao acordar hoje, eu fui abordada pela minha amada a Vanessa de Oliveira, essa mulher que demonstra cada dia respeito e responsabilidade com tudo que ela passa e transmite aqui. E que sim, nós temos parcerias e fizemos trabalho juntas. O ponto é que viemos aqui trazendo para vocês há algum tempo. A Vanessa até muito mais tempo que eu, porque quem conhece a minha história sabe que eu estava no mundo corporativo há pelo menos 5 anos atrás. E eu acabei de descobrir que estão imitando na cara dura, né? Num total desrespeito, numa total ausência de responsabilidade, um trabalho que tanto a Vanessa quanto eu já... E segundo eu soube, já fiz algumas averiguações, existe um profissional, um coach de relacionamento, que está com um total desrespeito e irresponsabilidade, imitando, eu acho que não é mais nem imitação, né? É plágio, na cara dura de um conteúdo que foi construído para vocês com muito respeito e com muita responsabilidade. Em um primeiro momento é muito bom olhar a imitação como um elogio, mas por baixo de uma imitação existe aí limitações que estão trazendo para essa pessoa insegurança e ausência de credibilidade, ausência de conteúdo. Isso é desrespeitoso, isso é irresponsável. E aqui é muito importante que vocês tenham essa consciência. Cuidado que eu estudei, que eu desenvolvi e eu criei, assim como a Van tem todos os conteúdos dela, inclusive o checkmate, a virada da rainha. Eu sou testemunha. Eu, como terapeuta dessa mulher, o tempo que ela levou para criar tudo isso. Essa mulher não teve vida durante muito tempo, não passou Natal, não passou Ano Novo. Eu quase peguei um voo para passar o Ano Novo com ela, porque ela ficou sozinha preparando a carta do checkmate. E agora recebe como desrespeito e irresponsabilidade essa imitação. Eu quero deixar claro, transparente aqui para vocês que a criadora da carta sou eu, Cissa Muros. Essa carta tem uma estrutura, essa carta tem uma metodologia. Cuidado, minhas amadas, tenham muito cuidado. Isso também é responsabilidade e respeito de vocês a profissionais como eu, como a Van, que você acompanha, avalia resultados. Para você acreditar em alguém, você tem que avaliar resultados. Na minha visão, um homem, ele não tem condições de falar para uma mulher porque ele não é uma mulher. Ele não sabe o que é estar na nossa pele, ele não sabe o que é sentir o que a gente sente. São coisas muito diferentes. E aqui é uma visão que muitas de vocês não sabem sobre machismo, feminismo e femismo. E essas diferenças vocês têm que ter muito cuidado. E aqui eu me posiciono como a criadora da minha carta e da minha fogueira sagrada. Gratidão. E eu quero aproveitar inclusive esse ensejo, porque eu tô aqui numa indignação que eu não caibo dentro de mim. Eu quero aproveitar o ensejo até para você que me acompanha aqui, que já foi minha aluna, que é minha aluna, que já foi uma mentorada minha, que já passou pelo meu processo terapêutico e muitas vezes eu vejo uma ou outra coisa no seu perfil imitando o meu conteúdo, imitando o meu rapó. Meu rapó é a forma de eu falar, de eu colocar, inclusive de como se apresentar. Cuidado. Isso você está mostrando que você não tem verdade, que você não tem autenticidade. E tem um detalhe muito grande. Você não vai ter força para seguir em frente. Porque quando algo não é nosso, isso não se sustenta.